Olá pessoal, bem-vindos novamente, desta vez para um pequeno vídeo de unboxing apenas do teclado Apple com teclado numérico. O teclado maior não é sem fios, é por USB, mas tem duas fichas USB, uma em cada extremidade. Aqui está a caixa, retiramos o plástico, e aqui está este ótimo teclado, com teclado numérico, bastante pesado, muito bom. Aqui temos uma extensão USB. E os manuais de garantia, bem como as instruções. Espero que tenham gostado. Se gostaram, façam like, subscrevam o meu canal e vemo-nos no próximo vídeo.